E lá continuava eu, pensando positivo, sem compreender o que acontecia comigo. Passam-se mais vários meses, talvez anos, para eu compreender que o meu pensamento, ele não tinha força atratora, ele não tinha magnetismo, ele não tinha poder de mudar a minha realidade. Eu não conseguia fechar os enigmas da mente para compreender como sair daquela situação ou como impedir que ela aumentasse, porque quanto mais eu fazia, mais piorava. Nós vamos para a primeira chave. O enigma é como destravar a capacidade de cocriação no inconsciente. Foi essa chave que eu aprendi. Foi essa chave que eu entendi e que resolveu, foi um dos saltos quânticos que eu tive. Essa chave, ela nos mostra que todos nós temos um campo eletromagnético. Esse slide é exatamente o slide do Instituto HeartMath, que fez as pesquisas sobre o campo eletromagnético do coração. Eu chego até esses estudos e eu compreendo através deles que todos nós temos um campo eletromagnético. É como se você estivesse aqui no centro do campo. Tudo aquilo que você vibra volta para você. Tudo aquilo que você vibra volta para você. Exatamente essa simulação. Imagina você no centro do slide e o teu campo quântico invisível. Assim como, nesse momento, essas câmeras todas tirando foto. Cadê o fio da internet, do WhatsApp, que leva a voz até o outro WhatsApp? Entenderam? Nós também temos esse fio quântico, essa energia quântica ao nosso redor, que transporta a minha vibração e retorna para mim, criando a minha realidade seguinte. Com que energia essa onda trabalha? O celular tem uma energia para a onda invisível levar a minha voz daqui no WhatsApp até ali, correto? Na metáfora? Com que energia esse campo vibra? Com a energia do coração.